dizer que eu filmei isso, você falando isso pra mim. Ai, eu não creio. Sou obrigada até a colocar agora. Ó o cabo aqui, ó, que eu tô carregando na bunda. Ah, Júlia. Caroline, viu? Última aula no Bom Retiro, aparentemente, da vida. E a Caroline fala que eu vou carregar meu celular na bunda. É isso mesmo? É, é isso mesmo. Primeiro, tô saindo agora da casa da minha avó, vim pra cá pra conseguir estudar, né, por causa da reforma. E agora estou voltando pra casa e o que passa é o seguinte. Minha outra avó, que é lá de Irati, no Paraná, que a família do meu pai é toda de Irati, caiu, quebrou, fraturou o fêmur e o úmero, então ela fraturou perna e braço. A gente acabou transferindo ela aqui pro Joinville pra fazer a cirurgia. Então, agora eu tô indo lá no hospital ver ela. Parece que ela não tá muito bem, então vamos ver, né? Sei lá, tá tenso o negócio aqui, tá, tipo, bem complicada a coisa. Vou ter que passar por fora, porque não sei como é que abre. Então, é isso, né, gente? Tô estudando, tenho prova de reumato essa semana. Fiquei estudando aqui na minha avó. E hoje tem poli. E não tá um dia lindo, tá frio. Finalmente ficou frio. Então, gente, fui ver minha avó. E daí eu tava meio desanimadinha pra estudar e tal. Até comentei com vocês no último vlog, eu acho. Que, tipo, eu tava meio desanimada e tal. Não sei, tipo, dei uma desanimada, assim, da facul. Mas agora eu tô voltando aos poucos. E tô voltando a fazer meus resuminhos bonitos, ó. Ah, tava com saudade disso. É muito legal. E ajuda muito, né, pra estudar e tal. Ainda mais eu que tava meio desmotivada. Tipo, uma preguiça, assim, na verdade. Tava com uma preguiça crônica. Então eu resolvi dar um up aí. Aproveitar que tô estudando com mais tempo. Porque a partir do próximo mês a coisa vai pegar pesado. Vai ter muita prova no final de semestre, né? Então vai ser tenso. Então aproveitar agora que eu tenho tempo pra estudar. E vou me arrumar pra ir pro poli agora. Bom dia, gente! Bom, aqui tô tomando um iogurte. Eu acabei de voltar da academia. Eu fiz um AEG, que é um aeróbico em jejum. Eu fiz 30 minutos de bike em jejum. Meu médico pediu pra eu fazer isso 2 vezes na semana, porque eu queria secar mais. Porém, eu não consegui encaixar isso assim tão simples na minha rotina. Aí, como o professor disse que tava com a matéria adiantada e cancelou a aula, aí, tipo, deu uma folguinha pra gente. Eu falei, ah, vou aproveitar pra fazer, né? Só que assim, tipo, não sei, tipo, né, orientações. Aí já não sei o que dizer porque não tenho conhecimento sobre o assunto. Mas aí agora eu tô tomando meu café da manhã. Eu vou comer esse iogurtinho aqui. Talvez eu coma uma torrada, alguma coisa assim. Mas alguma coisa, não sei ainda o que eu vou comer. Porque a gente foi pro Paraná no final de semana e lá compro muitas coisas gostosas. Então talvez eu coma mais alguma coisa, mas não sei ainda. Estou pensando, por enquanto só o meu iogurte, que geralmente é o meu café da manhã e depois no meio da manhã eu como uma fruta. Mas como já são tipo 8h30, eu acho que eu vou comer só agora, não vou comer depois de novo. E daqui a pouco eu vou pra aula. Ai, tem aula o dia todo, meu, eu tô super cansada. Enfim, daqui a pouco a gente se fala. Ai, gente, que dia mais corrido, sério, nossa, fazia tempo. Eu tô no quarto do meu irmão, acho que vocês nunca me viram aqui, né? Então, aqui minha tia tá vindo pra cá, vai dormir aqui na minha casa. E daí, o que aconteceu foi que eu expulsei o meu irmão do apartamento, ele tá indo pra, vai dormir na casa da minha avó. Porque é muito mais fácil, né, tipo, ele carregar todas as tralhas pra lá do que eu. E acho que vai ter que ser uma coisa meio permanente e tal, porque minha tia vai passar uns dias aí, depois provavelmente a minha avó que tá internada agora, que tá fazendo cirurgia, vai se recuperar aqui em casa, então
Eu vou me mudar pro quarto do meu irmão, já que o meu, que está aqui, ó, com a portinha fechada, está em reforma. Então eu vou me mudar pra cá, meu irmão vai se mudar pra minha avó, que pra ele é bem mais tranquilo e tal. E... tô estudando, estou muito orgulhosa, vou mostrar pra vocês daqui a pouco. Fiz uns resuminhos muito lindos, porém estou me enrolando até o último segundo pra estudar nesse momento. E amanhã é a prova, às 8 horas da manhã. E já são 9h30 e eu tô tipo, nossa, que legal, né? A prova é amanhã. Mas daqui a pouco eu engato, quer dizer, daqui a pouco, assim que eu mostrar pra vocês as coisas. Porque fazer vlog também me motiva. Vou mostrar, porque tá muito... Isso aqui até apareceu já numa foto no meu Insta. O iniciozinho dele, né? Enfim. Aqui, ó. Eu fiz nesse formato. Algumas pessoas já comentaram lá no meu Insta. Ah, esse formato é novo e tal. Tocaram a campainha. Enfim. Esse formato é novo e tal, mas na verdade é só porque em vez de fazer na ficha, eu fiz numa folha dividida no meio. Mesma coisa, de sempre. Aí tem esta daqui. Essa daqui. Essa daqui. Ai, adorei essa, sério. A gotinha ali ficou muito fofa. E, por último, essa daqui, que é bem pequenininha. E me contem aí nos comentários quais vocês mais gostaram. Dá uma volta aí no vídeo, revê e me conta qual que você mais gostou. Vou amar saber. Me fala as cores que vocês gostam de usar. Estou pedindo sugestões de combinações de cores, ok? Fala, gente! Então, hoje é quinta já. Ontem foi um dia super, hiper, ultra, mega power, corrida estressante. Por isso eu acabei nem conversando com vocês. E também porque tinha acabado a memória do meu celular. Eu tive que dar uma limpada nele antes. E eu só consegui fazer isso à noite. Agora eu estou aqui no posto de gasolina esperando pra ver se consigo abastecer meu carro. Porque vocês sabem, né? Aí com a greve dos caminhoneiros e tal, em alguma cidade já acabou a gasolina. E aqui na minha cidade não está muito diferente. Então eu tô aqui numa fila tentando abastecer. Se não der nesse, vou pro próximo. E assim a gente vai, né? Não tem como eu ir mais pra... E está tudo uma confusão. Ficam buzinando pra lá e pra cá. Pedem pra você ir pra frente, sendo que não tem como, né? Mas enfim, assim vai. E tem um cara que vai filmar aqui da Globo. Tudo bem. Assim vamos. Sexta-feira estou eu aqui no carro novamente, correndo pra lá e pra cá. Já apresentei trabalho. Aí fui ali na fibra cirúrgica e comprei um colchão pra minha avó. Que minha avó, como eu falei, fez a cirurgia e tudo mais, né? E a fibra cirúrgica, já vou fazer uma propaganda aqui, porque eu gosto muito da loja, conheço o pessoal e tudo mais. Eles têm loja online, é uma loja de produtos médicos, então tem estética, tem tudo, é tudo de qualidade, tudo original. Eles têm um site e entregam no Brasil inteiro, então é maravilhoso. E tem a loja... que fica perto aqui da Univille Centro, que fica na Getúlio Vargas. Enfim, é isso. E agora eu vou me encontrar com a arquiteta. À tarde eu vou no meu médico do esporte, então também pretendo dar um feedback pra vocês sobre esse assunto, que eu fiz a bioimpedância essa semana, e eu vou lá no meu médico do esporte, que é o Dr. Neto Scardovelli. E é isso, então eu vou encontrar a arquiteta, agora resolver umas coisas do quarto. Quem tá vendo aí, acompanhando o Diário da Reforma, deve estar vendo, tô bem ansiosa pra postar o próximo episódio. Já não tô mais mostrando o quarto, porque, tipo, agora tá começando a tomar mais forma, assim. Mas eu praticamente demoli o quarto inteiro e estamos reconstruindo. Então, também fiquem ligados aí nos vlogs da Reforma. E aí, gente, estou em casa agora, esperando o almoço com a Julinha, no quarto do meu irmão. Estamos aqui. Dando uma descansada. E necessitamos muito mostrar as nossas unhas. Porque, né? As nossas unhas. Vamos mostrar as nossas unhas, Julinha. Usamos o mesmo brilho. Só que o meu eu usei com cinza e ela usou com roxo. Semana que vem a gente inverte. Com o vestido glitter.
A gente tá viciada em glitter nas unhas. Um mês que eu tô passando glitter. Ela tá passando esse glitter tem um mês já. Eu comecei hoje. Mas eu já tava ensaiando. Então. Recomendo, dura muito. Sim, esmalte. Dura demais. É um... Ai, não tá focando, Júlia. Só quer focar em você. Ai, Júlia. Bom, gente, eu acabei de chegar do médico. Na verdade, chegar não, né? Eu estou esperando pra começar minha aula de espanhol. Então eu vou aproveitar pra conversar com vocês. É, eu tô muito feliz porque, tipo assim, na verdade, eu cheguei, eu já tô acompanhando com ele tem um tempinho. E com o Dr. Neto. E assim, tipo, notei bastante diferença. Até cheguei a comentar em alguns momentos isso com vocês e tal. É, fiz a minha bioimpedância, consegui diminuir minha porcentagem de gordura no corpo. Pra algumas pessoas vão dizer que pra mim que isso é banalidade, que não sei o quê, mas cada um sabe o que faz consigo mesmo. E é uma coisa que eu faço, que eu gosto de fazer dieta, eu gosto de treinar, é uma coisa que me faz bem. E eu fiquei muito feliz porque eu descobri que eu estava comendo menos do que eu teria que comer. Tipo, eu estava comendo muito pouco. E na verdade eu meio que já sabia disso porque eu não estava seguindo a dieta que ele tinha me passado. Eu realmente tinha diminuído a quantidade de comida. Mas a gente conseguiu agora, acho que adaptar de uma maneira que eu vou conseguir me alimentar melhor. E manter na minha rotina. E... É... Ele, pra fechar as calorias lá e a quantidade certinha, eu vou comer chocolate. Então, assim, gente, é tipo, isso é a conduta dele, né? Cada médico tem a sua conduta. Então, eu escolhi um médico que eu achava que tinha uma conduta que combinasse mais com o meu perfil, né? E com essa questão dos médicos do esporte, tem uns que são mais restritivos, outros menos. Também tudo depende do objetivo, né, que você tem. E então, tipo, assim... Eu gosto muito do Dr. Neto, tipo, ele combina muito com o meu jeito, assim, com o jeito da minha família também, de pensar e de estudar e de tudo mais, né, porque isso é muito importante. E ele consegue, assim, tipo, adaptar bastante a minha rotina, né, porque, como vocês sabem, não é uma rotina tranquila, não é uma rotina fácil. É muito fácil você se desviar de uma alimentação certa, de uma alimentação saudável, de uma alimentação que é boa pra você, com a rotina que eu tenho e que muita gente tem. Então... A dieta que é certa, a dieta que é boa, a dieta que você consegue fazer isso, é a coisa que ele sempre fala. Então, tipo, é o mais importante de tudo. E agora eu tenho aula de espanhol e depois eu tenho personal e eu queria só comentar isso com vocês da minha dieta, da minha alimentação. É, então agora sim, realmente eu vou começar a mostrar ela, porque eu sei que ela tá certinha, sabe? Como que eu tenho que fazer, que eu não tava mostrando, porque eu tava meio assim, tipo, meu, eu não tô fazendo o que ele mandou, tipo, o que ele falou pra eu fazer direito, e vou mostrar pro pessoal, sabe? Então eu tava meio assim, então agora que eu sei que vai dar certo, porque é mais ou menos o que eu tava comendo, a gente só fez umas pequenas alterações. E eu falo a gente, porque ele ouve, tipo, me ouviu muito, sabe? Tipo, ai, eu não consigo comer essa hora, eu não consigo comer isso, não consigo comer aquilo. É, então, por isso a gente, foi um trabalho em equipe. Então, agora, acho que vai dar certo, então vou começar a mostrar pra vocês. E é isso que eu queria contar. Então agora eu vou pro espanhol. E hoje vai ser dia de cozinhar no espanhol. E Julinha não gosta de cozinhar, mas vai ser muito legal, porque a minha professora é muito legal. E eu tô fazendo espanhol na Influx. Pra quem já me quiser me perguntar, já tô respondendo. E... Não estou indicando, vocês me indicaram, eu perguntei no Instagram e muita gente me indicou. E realmente, tudo que me falaram é verdade, o pessoal é muito atencioso, os professores são ótimos. E é isso. Então, é isso mesmo. Nossa, gente, tô em casa. Então, treinei, né? Aí, comi uma saladinha agora de noite. E... Gente, que treino. Foi muito bom. Aí agora estou resolvendo coisas do simpósio de perinatologia, que vai ser amanhã de manhã, que é a segunda edição do simpósio. Eu não sou mais coordenadora da Liga de Perinatologia, mas eu tô ajudando as meninas e tal. Então amanhã vai ser o simpósio, a gente tá resolvendo as coisas que faltam, os detalhes. E mesmo com a greve dos caminhoneiros, né, o simpósio foi mantido. A Univille manteve o simpósio, só cancelou as aulas mesmo. E eu tô me mudando mais uma vez, né? Me mudando entre aspas, tipo, tô me mudando de quarto. Então agora eu coloquei boa parte das coisas aqui no quarto dos meus pais. Porque agora a minha avó vai receber alta provavelmente amanhã. Então vai vir aqui pra casa. E daí ela vai ficar no quarto que eu tava. Se você não sabe em que quarto eu tava, é só ir lá no vídeo do Diário da Reforma. Pra ver que eu dei uma mostrada lá.
E agora, sexta-noite, é isso. Vou relaxar. Aproveitar um pouquinho pra descansar.